Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com o Capitão da Indústria e o maquinário pesado já tá aqui, ó. Já tá todo vapor aqui, né? Eu já desconstruí a parte superior aqui, eu tô praticamente na sequência do episódio passado. Eu só tenho ali 1.800 peças de construção 3, que não é o suficiente para colar aquela BPzinha que a gente fez no episódio passado, tá? Mas não tem problema, já já eu vou ter as peças de construção para isso. Eu só tô livrando essa área aqui, ó. Que eu medi ela mais ou menos. Deixa eu ver aqui onde é que ela vai bater. Aqui, ó. Se eu colocar ela. Pera aí, que ela tem que ficar assim, né? Virada pra lá. Ó, eu consigo pôr ela mais ou menos aqui, ó. Aqui. Tem que tirar mais um pouquinho do lado de cá. Se eu tirar um pouco daqui, eu já consigo aplicar ela mais ou menos aqui, ó. Que aí os caminhões conseguem passar lá por trás tranquilo. Então por isso que eu tô removendo essa área aqui, ó. Dei prioridade pra cá. Só que assim que eles finalizarem aqui, aí eu dou continuidade, né? Enquanto eles vão removendo isso daí, o ideal seria já eu ir montando a próxima, né? Que seria a de. Vamos ver se nesse episódio aqui a gente já faz direto a de cobre, né? E a de ferro. Falta muito ainda aqui para escavar. É, vou tirar até aqui, ó. Até aqui. Então vamos tirar até esse pedaço aqui, ó. Deixar um pedacinho aqui para fora. Aqui eu acho que não precisa não. Aqui já pode parar. Pega mais esse pedaço aqui, ó. Vou montar por aqui mesmo, que aí eu fico de olho aqui, né? Deixa eu pegar ela aqui de novo. Que é o ferro brabo. É, aqui não tem espaço para eu montar ela. Montar ela mais ou menos aqui por enquanto. Não tem espaço aqui para ver, mano. Tem que ser aqui em cima mesmo. Dessa forma, eu preciso de quanto mesmo? Preciso de 3.400 para montar. Eu tenho 1.800 por enquanto. Tá tudo funcionando aqui. Tá, mas o carvão aqui já deu uma regada, né? Já baixou ali. Deixa eu já colocar os trator para entrar aqui, ó. E já remover mais carvão. Depois eu continuo descendo. Vamos parar aqui no 33 aqui mais ou menos, ó. Vou remover. E aí vou dar continuidade aqui em linha reta agora. Escavação. Aqui, ó. Linha reta, 34 para lá. Até aqui. E vocês, volta para cá. Volta para cá, não mandei ir para lá, aqui chega. Não é para escavar mais aqui em cima, não. Aqui vai escavar agora de baixo para cima. Aí já estão voltando. Então ele vai até o 34. Vou entrar com 3 de tamanho aqui, 4 é muito. E aí, quando eu escavar esse buraco aqui, eu tenho acesso a todo esse carvão aqui, né? E aí depois eu continuo descendo até eu chegar no, na altura que tá o carvão máximo aqui para escavar ele de baixo para cima da maneira como tem que ser. Né? Atualmente eu tô com 22k de carvão, mas já já vai voltar a subir de novo que eu vou puxar para cá, ó. Então beleza. Vamos lá. Onde é que tá aqui? Aqui eu já mandei desconstruir, né? Beleza. Ah, ok. Caramba, eu vi um caminhão tirando água daqui. Ah, você tá de sacanagem. Tá ligado aqui em exportação e importação. Tá de sacanagem comigo, pô. É que não tem alto, né? Infelizmente não tem alto no, no, nos armazenadores. Eu não sei por que, se tem algum motivo específico para não ter alto nos armazenadores, mas não tem. Ou tá ligado ou tá desligado. Né? Para quem não sabe, né? O alto é quando todas as saídas e entradas estão conectadas, fica desligado automático a exportação e importação, né? Do equipamento, se tiver no alto, tá? E se não tiver todas conectadas, aí fica ligado. Tá, então é para isso que serve o alto nas fábricas. Eu dei um boost aqui na produção de ferro, tá? Dessa daqui, ó. Para agilizar o processo aqui. Mas parece que eles não estão querendo entregar aqui o ferro, não. Aí vai entregar agora. Deixa eu aumentar a prioridade de entrega disso aqui, ó. Para eles já pegarem daqui e entregar aqui direto. Desses dois. Pô, eu vou tirar isso aqui, né? Isso aqui sai nesse episódio. Aí, já subiu para 2k de peça de construção. Vamos ver como é que tá a limpeza aqui. É bem rápido, tá? Esses tratorzão aqui, eles arregaçam. Até mesmo porque eles estão jogando aqui já, ó. Então é bem rápido mesmo. Acho que eles não conseguem passar aqui não, viu? Acho que tem um morrinho artilheiro aqui, ó. Tem que dar uma descascada aqui nesse morrinho aqui, ó. Pera aí. É assim, linha reta, 10. Dá uma descascada nesse morro aqui, ó. É isso mesmo, ó. Ó o jogo me entregando aí, ó. Eles não conseguem passar aqui, ó. Eles estão passando bem pelo cantinho ali. As máquinas grandes não passam aqui. Deixa eu ver como é que tá aqui agora. Tá quase, hein?
Deixa eu ver. Deixa eu pegar aqui de novo a BP. Não, ela tá ali aqui em cima já, né? Vou copiar ela aqui. Ela vai entrar mais ou menos aqui, ó. Mais ou menos aqui. Falta um pouquinho ainda para tirar. Deixa eu tirar aqui mais um pouquinho. Aqui, não precisa tirar tudo, não. Aí, boa. Voltar a extrair carvão? Deveria, né? Cadê meus caminhões daqui? Só tem três? Não, tem não. Tem mais. Vou botar mais cinco aqui. Quatro, cinco. Só tinha quatro, vou botar cinco. E o carvão vai caindo, né? Se parar de remover, vai cair. Beleza, voltou a produzir ferro aqui. Acho que isso aqui vai ser o suficiente para me dar esse gás. Inclusive, já tem ferro pra caramba aqui. Certo, vamos lá. Então, aí tem um detalhe agora aqui, né, mano? Eu não vou fazer 10 de cobre. Até mesmo porque o cobre, ele não para aqui, ó. Ele não para aqui, o cobre. O cobre, ele ainda vai precisar depois dessa daqui, ó. Que é a eletrólise de cobre. E aí ela é maior ainda do que a outra, né? Ela é maior, ela é um maior ainda. Não, tem o mesmo tamanho. Tem o mesmo tamanho ou é maior? Não, ela é maior mesmo. Não, tem o mesmo tamanho. Aí, mano, tá tudo desregulado aqui. Eu vou ter que mudar tudo. Eu não vou fazer 10 dessa aqui nem ferrando, porque pra fazer 10 dessa eu preciso de 20 eletrólise. Aí é besteira. É besteira, eu vou tirar metade disso aqui. Vamos começar aqui a passar a tesoura aqui em tudo. Passa a tesoura aqui. Joga fora. Passa a tesoura aqui. Na verdade, não é aqui não, é aqui, ó. Passa a tesoura aqui. Joga fora. Aqui também sai tudo fora. Daqui pra cá sai tudo fora. Isso aqui também sai fora. Vou ter que mudar tudo, né? Essa parte aqui também sai fora. Aqui também. Caramba, vou ter que mudar tudo. Não, mas peraí, o começo aqui ainda é. Eu vou manter assim. Só que em vez de entrar por aqui o material, eu acho que eu vou entrar por aqui, ó. Porque aí eu mantenho tudo em linha reta, né? Eu acho que é melhor. Porque aqui é cobre. Se eu fosse trabalhar com 3, aqui é o meio, ó. Deixa eu ver aqui o armazenamento a granel. Virado para cá. 2 de distância, pelo menos, né? Para poder passar as esteiras. É, uma esteira vai para um lado, outra esteira vai para o outro. E essa daqui vai por cima. Eu vou manter dois de minério, tá? Vou manter dois de minério. Dessa forma aqui, ó. Só que é um para trás, né? Aqui, ó. Vou manter dois de minério. Aí um aqui de. Pera aí, deixa eu só mudar as receitas aqui, que senão vou acabar esquecendo. Aqui é cobre. Tudo desligado. Copia e cola. E aqui é. Tira tudo. Ah, eu tinha que inverter, né? É, tem que ser primeiro a receita da sucata de cobre e depois a receita do cobre triturado. Tem que ser assim, ó. Porque depois eu vou começar a entrar com a sucata também no sistema. Vou colocar um outro armazenado, mas isso aí é mais pra frente. Por enquanto eu não tô trabalhando com a sucata ainda. Dessa forma aqui tá bom. Copia. E cola. Certo? Aí, tudo pro cobre agora. Então aqui vai ser importação ligada, exportação desligada. Cobre, minério de cobre. Copia e cola. É areia, não é? Areia e carvão. Então aqui, exportação desligada. Areia. Mantenha cheio. Mantenha cheio. E mantenha cheio. E aqui é carvão. Exportação desligada. Cadê o carvão aqui? Carvão, mantenha cheio. Aí. Aí aqui é o seguinte. O cobre, eu já sei que é aqui. Né? A entrada do cobre tá por aqui, ó. Vou ter que inverter uma dessas esteiras. Então eu posso tranquilamente puxar com a esteira granel 2 aqui, pode ser. Porque caiu pela metade agora, né? Se marcar, eu posso puxar isso aqui mais pra frente, sim, hein? Dá pra puxar mais pra frente isso aqui, sim. Não precisa ser tão longe assim, não. Dá pra deixar aqui, ó. Dessa forma. Esteira granel 2. Puxa daqui. E vem pra cá. Parece que deu uma voltinha ali atrás que eu não queria, né? Aí, isso aqui que eu quero. Tá certo? Tá certo, né? Aqui já entra direto, beleza. Aí aqui eu puxo daqui pra cá, sem problemas. Ele não me obedece ali, não, na curvinha? Espera aí, que eu vou fazer você me obedecer. Você vai sair para cá primeiro. E depois você vai subir. Aí, me obedece, pô. Pronto. Então aqui tem as duas entradas de cobre.
Aí eu vou usar essa esteira que tá passando por baixo, que já tá indo. Todas estão indo para a mesma direção, né? Então eu vou fazer o seguinte: vou pegar essa daqui já diretão. E já vou encaixar ela aqui, ó. Aqui. E aí aqui já tá alimentando, né? E aí vou inverter essa aqui agora. Alternar a direção aqui de todas, ó. Aqui. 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 E essa última aqui eu vou ter que plugar primeiro para depois alternar. Só que de qualquer maneira é esteira granel. Bom, nem precisa ser aqui, né? Pode ser aqui já. Dessa forma. Aí aqui agora tem que alternar. Aí. Aqui já tá certo. Beleza, tá corrigidas as entradas. Vamos dar uma olhada. 2K200 de peça de construção 3, ok. Como é que tá aqui a escavação? Tá, estão indo bem. Estão indo bem. Vou ter que tirar esse morro daqui, senão ele vai me atrapalhar. Deixa eu cancelar essa parte aqui, depois eu vou tirando aqui. Vou focar aqui depois, ó. Beleza, estão quase terminando. Vambora. Focar, foca, foca. Então, aí beleza. Parte 1 aqui tá feita. Então aqui já volta a funcionar tudo ao normal. 5. E aí as saídas estão para cá, né? Só que depois dessa brincadeira aqui, eu tinha colocado para sair tudo pro lado de cá. Né? Saindo tudo pro lado de cá, significa que vai ser ruim de eu manusear aqui a parte do tratamento do material. Vou ter que inverter pro lado de lá o tratamento do material, né? Escória e fumaça. Porque tem essa tranqueira aqui, ó, eletrólise de cobre. E eu preciso de 10 desse aqui. Será que não é melhor eu trabalhar, continuar em linha reta aqui, não? Porque aí eu colocaria esses 10 aqui, ó, de frente assim, ó. Posso colocar dois aqui, ó. Um aqui e um invertido. Aí é um, dois, três, quatro, cinco. E aí é um, dois, três, quatro, cinco. Ah, Marcelo, por que você está colocando esses aí em linha reta? Você não costuma colocar em linha reta. Então, porque esse cara aqui, ele tem as duas entradas muito próximas uma das outras e são entradas diferentes. E eu nem sei se vai funcionar isso aqui, porque eu quero dividir agora. Deixa eu arrancar essas esteiras. Vou arrancar essas esteiras aqui. Eu vou refazer. É que é mais fácil fazer assim, ó. Aqui. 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 Aqui com Shift. Aí, vamos refazer essa brincadeira aqui, porque eu vou dividir agora. Aqui, esteira 2 funciona já, já é o suficiente. Esteira plana já aqui, né? Só que começa daqui, ó. E ela vai entrar aqui. Daqui pra cá. Daqui pra cá. Droga. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Certo? Caramba, dá certinho, linha reta aqui, ó. Mas eu vou manter o esquema. Vamos lá. Aí tem que continuar aqui, ó. Daqui pra cá. Daqui pra cá. Daqui pra cá. E daqui pra cá. Mais alguma? Não. Tá. Já fiz cagada, né? Porque eu travei todas as saídas de. Todas as entradas de. Tem que deletar aqui. Já fiz cagada já. Vou mudar o esquema aqui. Como é que eu mudo esse esquema agora? Se eu subir aqui. A partir daqui, ó. Eu travo o cano? Travo com certeza. É, travo o cano sim. Se eu vier pelo lado oposto. Verdade. Posso vir pelo lado oposto, ó. Eu inverto essa aqui. E ela tá trazendo pra cá, essa aqui tá trazendo pra cá. Aí eu grudo essa aqui. Inverto essa daqui. E aqui eu consigo sair agora com um de altura, sem afetar o cano ali, ó. E consigo puxar até aqui, provavelmente, ó. Dessa forma. E aí eu acho que eu consigo finalizar aqui com dois de distância. Sem afetar o cano. Você vai pegar bem em cima de onde o cano tem que entrar, né? Pera aí, vamos fazer um teste aqui. Aqui. O cano vai entrar ali, mano? Não vai entrar ali, pô. Duto 2 precisa aqui? Quanto gasta? Gasta 6. 10 vai dar 60. Gasta certinho o duto 1. Mas eu vou pôr o duto 2. Um de altura. Dois de altura, na verdade, né? Passa em linha reta. Sim, o ácido eu vou entregar de um lugar só, tá? Eu não vou entregar o ácido. Até mesmo porque eu preciso de um lado livre, né? Pra fazer o tratamento. Eu deveria. Fazer do outro lado, então, né? Vou inverter. Porque já tá saindo pra cá o tratamento do material, ó. Então eu vou fazer o seguinte: eu vou inverter isso aqui, ó. E aqui eu vou fazer o ácido.
Acho que é melhor, acho que é melhor. Vamos ver se já cabe lá pra colar a BP. Deixa eu ver como é que tá aqui. Vocês estão de rosca aí, mano. Ai, caramba, tá com 3 de altura aqui. O jogo tá de trollagem comigo mesmo. De onde é que ele tirou esse 3 de altura, pô? Por isso que eles não estão tirando nada aqui. Aí, 2 de altura. Acho que eles estão parados aqui. Tô vendo que o negócio não tá indo. E o posto de combustível sem combustível. Opa, o que que tá acontecendo aqui com o meu combustível? Bom, tá produzindo. Qualquer coisa eu meto um decreto, tá? Se eu ver que baixou muito, eu meto um decreto. Mas por enquanto tá de boa. Vamos lá, vamos voltar lá. Que agora eu tô enrolado nisso aqui, hein? Eu consigo encaixar o duto 1 daqui até lá embaixo? Pior que consigo. Pior é que consigo. É, mas fica cada vez mais. Mas tudo bem. Funcionando. É o que... Peraí, que tá faltando as entradas aqui. Ah, tá. Por isso que ele fez esse rolê aqui, né? Peraí, deixa eu tirar ele aqui. Deixa eu continuar pondo essa aqui. Aqui. É, então, o problema é que essa última aqui me lascou. Ah, não, lascou não. E aqui? Vamos ver se eu consigo pôr os dutos aqui. Acabou entrando o duto 2 na brincadeira aqui, né? Aí não, Marcelo. Aí já é demais. Duto 2 para levar 6 por mês é sacanagem. Pronto. Duto 1. E se eu fizer o contrário? É, de qualquer maneira, ele vai dar essa pingolada aí pro lado, né? Porque não tem espaço para ele descer direto, ó. Tem uma porta na frente. Seria um aqui. Um aqui. Mano, encaixar é a prioridade. Ó, tá vendo? Esse aqui já não encaixa. Esse já não encaixa. Ai, como eu odeio isso, mano. Vou ter que mudar isso aqui. Não ficou legal, não. Deixa eu só dar uma olhada aqui como é que tá a rede. Agora sim, agora estão tirando isso aqui igual gente grande. Eu tô quase terminando já. Deixa eu já começar a te remover essa área aqui. E essa área aqui. Estão despejando aqui já, ó. Acho que aqui é o suficiente, tá? Vamos ver. Copia e cola. Tem que deixar um espaço ali atrás. Tem que ser mais ou menos aqui, ó. Putz, eu vou travar a chegada ali do. Eles não vão conseguir passar, mano. Aqui já dá pra colocar, ó. Deixa eu ver se eu colocar aqui o que acontece. Não passa aqui, ó. Eles não vão passar pra conseguir pegar o aço. Só tem dois aqui de espaço. Precisa de pelo menos três. Eu tenho que tirar essa torre daqui, na verdade, ó. Ela que tá me atrapalhando, porque eu consigo puxar isso aqui mais pra baixo, sim. E eles conseguem passar aqui por trás. Recortar ela aqui de novo. Tem que botar isso aqui mais ou menos aqui, ó. Ó, aqui eles passam. Pelo menos os caminhões pequenos passam aqui. E eles conseguem passar por aqui também. Acho que é isso, hein? Acho que é isso. Vou liberar, mas não vou pagar, não. Vou só liberar a construção. Pode começar as entregas aí, galera. Agora eu vou remover aqui, ó. Vamos ver isso aqui ser construído de maneira orgânica. Remover isso aqui, para eles conseguirem subir essa rampa, e eu vou retirando essa rampa aqui do lado de cá, ó, do lado oposto. Deixa eu até aumentar a área aqui de editar área. Vamos pegar isso aqui dessa forma aqui, ó. Começar aqui assim, ó. Porque eles não podem perder o acesso lá. Isso aqui eles vão tirar muito rápido, tá? Olha lá, ó, já removeram tudo já. E agora eu troco aqui, ó. Vamos fazer isso aqui agora, ó, em linha reta. Certo? Só que aqui eu fiz errado, né? Não podia ter tirado aqui o verde. Volta o verde pra cá. Até aqui, ó. Aí, boa. Acho que é isso. Depois eu vou acertando. Mas o mais importante é eles começarem a remover essa área aqui. Seria mais ou menos até aqui, ó. Por enquanto. Até aqui, por enquanto, tá bom. Dessa forma, certo? E a construção começou. Estão entregando as peças aí. Vamos deixar rolar. Vamos ver a população baixando. Né? Se eu for pagar isso aqui, vai dar 164. Eu nem tenho isso. Nem tenho isso. Acho que eu já vou tirar aqui o Unity daqui já. Já tá bom. E vamos deixar os tratores trabalhar. Então, agora eu voltei para esse problema aqui, né? Problema que eu mesmo criei, como sempre. Se eu der mais um de espaço, eu consigo trabalhar melhor. É que eu tô miguelando espaço aqui e não tem por que eu miguelar esse espaço aqui, não. Ou inverter. Se eu inverter. Bom, não sei. Só sei que assim não ficou legal. Deixa eu deletar aqui. Dois aqui de largura, deleta tudo. Beleza. Tira você. Tira você. Certo. Até aqui vai chegar tudo junto. Um, dois, três, quatro, cinco. Ok. Eu posso subir já daqui, né? Burro. Esse tá indo pro lado certo, esse tá indo pro lado certo. Aqui, ó. Nem tem essa curva aqui. Tira aqui. Aí. Daqui vem pra cá. Esse aqui inverte. E aqui eu consigo sair já
com 1 de altura. Burro. Aqui, ó. 1 de altura. E volta pra cá. Até aqui, pelo menos, por enquanto. E aqui eu consigo encaixar aqui. Não, aí passa na frente ali do... Eu não consigo fazer isso aqui dessa forma. Eu vou puxar um de espaço. Vou puxar um pra trás mesmo. Puxar um pra trás aqui, ó. Aqui. Acho que assim dá, fica bem mais fácil de trabalhar. Não tem por que ficar miguelando esse um de espaço, não. Acho que aqui eu consigo ir direto pra... Não consigo também. Tá fazendo uma curva escrota ali. Mas talvez eu consiga fazer isso. E agora eu vou plugando com 2 de distância daqui pra cá. Acho que assim é melhor. Acho que assim todo mundo sai ganhando. Foi? Foi, né? Isso aqui não precisa. É, acho que é isso. É, eu vou puxar o ácido daqui, né? Não sei como ainda, mas ele vai passar por aqui por cima. Isso é certeza. Por aqui. E por aqui. E aí, duto 1 pra todo mundo. Só que eu tenho que fazer o outro lado primeiro, né? Que senão vai atrapalhar pra colar os canos aqui. Então deixa eu já dar aquele copo e cola bonito. Nessa área aqui, ó. Até aqui. E aí eu só inverto. Dessa forma. Acho que é isso, né? Vamos ver. Ok, tudo encaixadinho. Menos o cano, porque ele já estava construído e estava pro lado certo. Aí aqui agora é um duto para cada. População caiu para menos 124. Então acho que eles já terminaram lá. Ah, garotos. Vamos lá, vamos remover esses caras aqui agora. Então eu guardei o unit para isso aqui, ó. Toma. Sai todo mundo. Toma. Agora eu pago. Para desconstruir, eu pago. Me dá minhas peças de construção, me devolve tudo. Certo? O que que eu posso ir pagando aqui agora? Paga aqui, paga aqui. Aqui. Não dá pra pagar tudo? Paga tudo logo, pô. Aí. Acho que foi, hein? Acho que foi. Como é que tá o carvão? Beleza, tem carvão. Os tratores estão fazendo o serviço deles aqui, ó. Deixa eu ver aqui o que que é que eles pularam aqui. Esse morrinho artilheiro aqui não é pra pular, não, viu? Eles estão muito malanco. Muito malaco. Aí, aqui eles vão em linha reta agora. Deixa eu só acertar aqui, ó. Deixa eles limpando aqui, que eles vão limpar em linha reta. Depois eu acerto esse pedaço aqui, ó. Porque provavelmente eles vão arrancar coisa daqui e não vão conseguir arrancar ali, ó. Tá, vamos lá. Agora um pouquinho interessa aqui, vamos ver. Fiquei com 60 trabalhadores negativo ainda. Vamos colocar mais uma casa aqui em algum lugar. Tem espaço? Putz, não tem espaço. Tem espaço em lugar nenhum. Deixa eu trazer pra cá um trator e um caminhão. Que tem um biquinho aqui que não tá deixando. Tira aqui. Tira aqui. E tira aqui. Acho que é mais ou menos isso aqui, ó. Se eu tirar aqui um trator e um caminhão. Um de cada, né? Pra ficar melhor. E eu vou trazer pra cá, ó. Porque aqui já tá feito já a área já de extração, ó. Um desse, um desse e um desse. Pra liberar esse pedaço aqui pra mim. Minha estação de tratamento de esgoto... Ela passa 160 e eu tô produzindo 151 por mês. Então ela ainda tá dando conta, mas já tá na beirolinha, né? Tá na beirolinha. E você tá parado por quê? Tá tentando chegar no carvão. Por que que você tá tentando chegar no carvão? Eu não coloquei ele aqui? Já tá esperando já ali. Por que que esse aqui tá tentando ir pro carvão? Porque tem carvão dentro dele. What? Tinha carvão aqui ainda. Tá funcionando, hein? Tá atorando aqui a produção, ó. Tome ferro. Vixe, o problema é ferro, não é mais. Sabe o que eu vou fazer? Aproveitar que eu tenho umas peças de construção. E já vou meter uma esterona aqui, ó. 3 de altura. E venha. Aqui. Aqui. E aqui. Eles conseguem passar aqui, né? Consegue. Vou ir até aqui, na verdade, ó. Aí eu faço o giro aqui, ó. Encaixa aqui. E encaixa aqui. O caminhão ficou preso, ó. Porque eu não quero mais que eles fiquem trazendo pra cá o material. Esse aqui ficou preso. Eles não vão alcançar esse aço aqui se eu fizer dessa forma. Ou vão. Preciso fazer pra saber. Pluga ali embaixo lá. Você recupera. E constrói. Pode construir. Ah, faltou plugar aqui embaixo. Agora vai ser bonito, hein? Constrói aqui também. Tá faltando é caminhão pra extrair ferro aqui, tá? Porque o minério de ferro deu uma pingolada aí. Mas tá bonita. Produção tá bonita. Aqui vamos marcar aqui pra
É, já tá marcado para ser retirado, mas eu acho que eu não tenho para onde levar esse enxofre aqui. Mas por enquanto tá tranquilo. Parece que tá tudo funcionando. Qualquer coisa eu faço aqui um. Qualquer coisa não, já deveria fazer um misturador industrial aqui, né? Pior que eu não tenho como puxar esse enxofre de fora. Porque ainda tem que entrar cascalho nele. Tem lá atrás, eu posso trazer uma esteira. Se eu colocar ele aqui. Nossa, não tem nem como. Eu teria que puxar ele mais pra cá, ó. E aí eu puxaria uma esteira daqui para cá, uma esteira daqui para cá e uma esteira, será? 3 de altura? Ela vem até aqui? Não acredito. Não encaixa? Ela vem até aqui? Coisa linda, coisa linda. E aqui eu finalizo com um dispensador aqui, né? Porque eu preciso tratar esse enxofre aqui. No de cobre eu consigo utilizar o enxofre, tá? No de cobre eu consigo fazer meu próprio ácido lá. Ele vai processar aqui, ó, 24 de enxofre. E aqui eu tô produzindo no máximo 12. Então chega a ser até um overkill aqui, né? Mas, bora. Entrega rápida, entrega rápida, entrega rápida, entrega rápida. E eu ponho aqui na frente aqui um armazenadorzinho pequeno só pra não travar tudo, né? Depois eu melhoro isso aqui. E aqui é. Escória, né? Vira escória. Entrega rápida. Manter vazio. E esses aqui eu posso desligar já. Desligar a exportação. Pronto, agora vira escória também. Eu até poderia plugar essa saída de escória aqui e retornar ela para qualquer um desses outros dois, né? Não tem nem por que eu fazer isso aqui. Pera aí, vamos remover. Putz, agora eles não vão remover porque. Tem que permitir aqui, ó. Coloca sub 1 aqui para eles arrancar esse pouquinho que tem aqui dentro. Preciso terminar a BP de cobre, pô. Me ajuda aí. Pra falar a verdade, se eu for fazer dessa forma aqui, nem faz sentido. Nem faria sentido eu manter esses dois armazenadores de enxofre aqui, ó. Porque um cara desse aqui dá conta de. Da produção de quatro desses aqui, ó. Quatro purificadores de exaustão. Dá pra mudar essa BP aqui, hein? Por enquanto eu vou fazer assim, ó, só pra manter o negócio funcionando. Consigo chegar até aqui, daqui eu entro aqui provavelmente. Aí, beleza. Só pra manter o negócio funcionando, depois eu vou mudar isso aqui, tá? Isso aqui é só pra não parar aqui, ó. Certo? E aí fica a escória aqui junto com esse outro armazenador grande. Beleza. Eu vou mudar esse esquema aqui para transformar esse enxofre em escória, pelo menos por enquanto. Depois a gente vê o que que faz. E tá faltando gente. Vambora. Terminar aqui? Terminou. Só apagar. Entrega rápida. É, 47 trabalhadores, acho que alguns eu consigo comprar aqui, ó. Aqui eu compro 20. Aqui eu compro mais 10. Manutenção suficiente, aí que beleza. O que é que tá faltando na manutenção? Nossa, minha manutenção zerou. É cobre! É cobre, mano. Por que que o cobre zerou? Os caminhões não estão entregando no. Agora estão, só porque eu falei, ó. Deixa eu remover essa junção aqui, ó. Que aí eles entregam onde tiver disponível. Pronto, acho que vai auxiliar bastante isso aqui. Zerou a porcaria da minha manutenção, porque acabou o cobre, é sacanagem mesmo, né? Cheio de cobre pra. Eles não alcançam aqui mesmo, hein? Eles não alcançam. Travei aqui, ó. Esse aqui eles alcançam. Eu vou ter que fazer isso aqui, ó. Vou ser obrigado a fazer isso aqui, ó. Pra disponibilizar. Vou ser obrigado a fazer isso. Senão vai ficar travado aqui. E aí eu desligo aqui, ó. Importação, exportação. E esse aqui só importação desligada. Porque senão eles perdem o acesso. Bom, o ferro tá resolvido o problema. Ó, a manutenção voltou a subir bem devagarzinho, mas voltou. Vamos lá, vamos finalizar esse troço. Putz, mano, tá dando muito trabalho isso aqui. Muito perrengue. Vamos lá. Então, daqui pra cá, beleza. Ó. Aqui vai ser tranquilão, ó. Certo? Ih, eu tô vendo que aquele ali vai dar zica. Já deu. Pera aí. Beleza, esse aqui deu. E esse aqui? Ah, deu também. Ficou meio estranho, mas deu. Aí, ó, vai assim mesmo. Tem tu, vai tu mesmo. Aí, beleza. Que susto. Pronto. Que tá resolvido a entrega do ácido. Então, tudo que precisa para produzir tá aqui já, certo? E aí, no final, aqui vai o armazenador 4, que pode ficar aqui no meio. Assim. Um armazenador só? Não, né? Aqui é pra armazenar, armazena logo dois. Vou pôr um aqui. E um aqui. A receita aqui tá certo? Desliga tudo. Receita de ácido.
Copia e cola. Aqui já tá certo? Aqui já tá certo as duas receitas. Só plugar aqui, ó. Pluga aqui. Um, dois, três, quatro, cinco. Então toda a parte da entrega tá feita. Aqui. Aqui. Droga. Aqui. E aqui. Ok? Ok, caminhonete não consegue chegar ao destino. Por quê? Aonde você quer chegar para começar? Ai, droga. E agora? Não consegue chegar nesse tanque de água. Putz, eu bloqueei tudo aqui. Eu vou ter que botar mais um tanque aqui, porque senão esse aqui vai esvaziar completamente. Ou então eu coloco este aqui, aqui. Que aí ele dá conta dos dois. Entrega rápida. Eu desligo esse aqui inteiro. E aqui eu tenho que desligar, né? A importação, que nós vamos ficar tentando vir trazer ferro pra cá o tempo todo. Beleza, 19 trabalhadores, já deu, né? O negócio aqui já foi completo já. Manutenção voltou a subir e ok, foi tranquilo. Foi bem tranquilo. Agora eu só preciso descobrir por que que esse caminhão aqui, ele tá tentando, porque tá tentando trazer pra cá. Eu vou desligar a importação aqui do. Só pra esse caminhão arrumar outro lugar pra jogar o. O carvão, ó. Já arrumou já, inclusive. E aqui eles já terminaram. Eu vou continuar agora, né, fazendo a limpeza dessa área aqui. Um tratorzinho aqui vai fazendo o serviço, ó. Dessa forma. Imagina o povo como deve estar bravo aqui dessas casas aqui, ó. Uma escavadeira do tamanho do prédio trabalhando do lado da janela. O povo deve estar feliz. Ai, vamos lá. O negócio aqui é o seguinte. Eu mandei o tratamento pra lá. Mas eu acho que o tratamento tem que vir para cá. Né? Acabei fazendo cagada. Por quê? Que o tratamento tem que vir para cá. A escória eu até posso trazer para cá. Posso até pôr a escória aqui tranquilo, ó. Aqui, escória, manter vazio, importação desligado. Aqui, beleza. E aí eu plugo a escória aqui, mas o tratamento tem que ir pro lado de lá. Pronto. Escória já encaixou ali. Só que eu vou ter que inverter tudo isso aqui. Porque eu vou mexer com a água do lado de cá. Puxa pra cá. E aí eu inverto todos esses canos aqui agora. Alterna, alterna, alterna e alterna. Aqui já tá saindo pro lado certo. Essa pingolinha de cano aqui não tem mais. Manutenção já voltou a subir, tranquilão. Tá, aqui a gente vai ter que fazer uma gracinha aqui agora. Que é o seguinte, eu preciso do purificador. Que ele vai aceitar aqui toda essa quantidade aqui de exaustão. Vamos colocar ele aqui já assim, ó. Pera aí, virado para lá. Dessa forma. Deixa eu tirar mais uma pingolinha aqui. E essa aqui encaixa aqui. Ok, então tem a entrada da fumaça. Aí aqui é a saída do vapor. O problema da minha chaminé de exaustão é que essa daqui é menos eficiente do que essa. Né? Essa aqui perde 25% da massa. Essa aqui perde 50% da massa. Só que essa aqui, nesse setup aqui, ela é quase. Não é que ela é overkill, ela não é um overkill porque ela seria melhor, né? Eu teria que mudar o esquema aqui para usar ela aqui. E ela funcionaria depois de alguns ciclos só. Ela não funcionaria o tempo inteiro, mas ela seria mais eficiente. Essa daqui é menos eficiente, mas ela caberia aqui tranquila. Aí, ó. Acaberia aqui tranquilo. A saída aqui é de 72 de CO2, então tem que ser no mínimo essa chaminé aqui, a grande. Que aí eu posso encaixar ela aqui tranquilo, ó, com o duto 2, certo? Beleza. Aí aqui tem a saída agora do enxofre. Aí, para esse cara aqui, eu posso utilizar o misturador industrial. Vira para cá, porque vai ter a saída ali do ácido, né? Só que não é o suficiente, tá? Não é o suficiente. Ó, para produzir o enxofre, ó, eu tenho a entrada de água e uma entrada de enxofre. Então essa aqui vai ser a receita. E o ácido sai por aqui. Que já tá no caminho certo ali, né? Para lá. Só que é pouco ácido, né? Não é ácido suficiente para essa produção. Então no final das contas, acabou o combustível no final das contas. O que que tá acontecendo lá? Tem carvão. Ok. É o posto de combustível que tá sem combustível, não é combustível. Mas isso acontece por causa de falta de material, né?
Carvão tá ok aqui, a entrada, beleza. Inclusive, deixa eu até pôr prioridade 1 aqui, que esse carvão é o que faz a minha água, né? Pro vapor aqui das caldeiras. Lá, como é que tá lá? Aqui também tá ok, minha produção de energia. Tem carvão pra caramba. E tá queimando biomassa também. Olha lá, a biomassa tá conseguindo chegar aqui. Ah, eu fiz aqui, tá subidinha aqui, ó. Levando, agora não tem mais água acumulada aqui, ó. Nas laterais. A água tá subindo aqui. Certo? E aqui eu fiz uma verificação, né? Que tem prioridade com a água que vem lá de baixo, da água salgada. E se acabar a água lá embaixo, aí começa a entrar água por esse cano aqui, que tá somado com essas bombas. Então agora o meu lençol freático aqui de cima tá com 17K. E o lençol freático aqui de baixo tá com 12K, né? Então deu uma subida aí de novo na quantidade de água do lençol freático. É, então esse finalzinho aqui tá quebrando minhas pernas. Aqui eu não preciso de buffer, não preciso, porque é só 6, não faz sentido. Aqui tá saindo direto CO2, o vapor vai virar água e vai voltar para cá pro sistema. E aí eu preciso de água, né? Preciso de um reservatório, preciso de um reservatório de água. Só falta água aqui. Mentira, só falta água não. Porque não vai ter como. Ó, eu vou conseguir produzir aqui 24 de ácido com 18 de água. Cada um desse aqui consome 6. São 60, né? São 10. Então, um misturador industrial não dá conta. Vou precisar que traga ácido de outro lugar. Então, vai ter que ter um buffer aqui de ácido. Pode ser o buffer 2 pequeno. Ele ficaria mais ou menos aqui, ligado aqui. Certo? Esse daqui é ácido. E aí eu coloco. Peraí, deixa eu só tirar aqui a. Permitir caminhões parcialmente carregados, senão, né? Vão fazer caquinha. Aqui eu posso colocar mantenha cheio e a exportação desligada e importação ligada. Qual que é o macete aqui? Os caminhões eles só vão trazer para cá quando ficar abaixo do mínimo que um caminhão consegue trazer. Né? Para isso que serve também essa configuração do permitir caminhões parcialmente carregados. Que isso faz com que, por exemplo, saídas que são pequenas assim, ó, por exemplo, aqui, enquanto ele estiver produzindo 24 e ele manter esse cara aqui acima do nível, né? Do mantenha cheio, que nem, por exemplo, posso manter cheio aqui, vai com 252. Posso até pôr no máximo. Por quê? Porque 24 sempre vai ser menos do que o caminhão consegue carregar. Menos do que o caminhão consegue carregar. Então o caminhão nunca vai trazer 24 para cá se estiver faltando. E aqui sempre vai ter espaço para trazer para cá, ó. Vou te remover essa parte até aqui. E aqui eu encaixo uma tubulação que vai consumir 60. Mas pode ser duto 2, não tem problema não. Assim, ó. Dessa forma eu mato aqui todo o enxofre, né? Recupero a água. Inclusive eu preciso de mais um armazenamento de líquido. Que vai aqui? Não. Que vai aqui, água, mantenha cheio. E aqui é a mesma coisa, né? Eu tiro a saída de água daqui e ela encaixa aqui. E aí eu retorno essa água para cá, ó. Porque tem que entrar água tanto na produção do ácido quanto na produção do. Será que esse armazenamento de líquido tá num bom lugar? Eu não consigo passar por aqui, né? Não consigo, ali. Ele vai meio que delimitar a minha área aqui, ó. Mas eu consigo voltar com ele para cá. Até 2 de altura aqui, ó. Bom, não vou ficar enrolando muito não também, senão é embaçado, né? Mas aqui e aqui, ó. Certo? Vai chegar água, carvão, pá, cobre, areia, saída lá do outro lado, entrada de ácido, entrada de água. Acho que é isso. Acho que é isso. Quanto é que ficou isso aqui? Ficou 2.342 peças, 3. Não tenho. O resto eu tenho tudo. Tá produzindo, né? Tá produzindo, tá todo vapor aqui. Vamos ver. Tem ferro, tem borracha, não tem cobre. É o cobre gargalou agora. Já era esperado, né? Esse famoso cobertor de pobre, né? Aqui, tudo parado aqui, ó. Os caminhões, porque os tratores já terminaram tudo e eu nem me toquei, ó. Aqui, gente, pode escavar. Pode escavar. Aqui no final tem que fazer uma rampa, porque eles precisam chegar nessa água aqui, eu acho. Ou não? Não, acho que não precisa, não. Eu vou continuar escavando, ó. Liberar toda essa área aqui. Bom, não vai dar pra fazer nesse episódio, né? O cobre, eu fiz a BP, mas não vai dar pra usar porque eu preciso dessa área aqui, ó. Eu quero colocar ele aqui. Então meus tratores vão trabalhar aqui nesse meio tempo. Eu acho que o buffer tá cheio. 8K aqui de. 11K, né? Na verdade, de ferro disponível. Então o problema com o ferro tá resolvido a longo prazo, tá? E o de cobre vai ser resolvido no próximo episódio.
De cobre vai ser resolvido no próximo. Mas tá bom, tá bom. Eu não ficou exatamente como eu queria essa parte aqui. Eu queria pensar mais. Mas se eu mudar alguma coisa aqui, no próximo episódio eu mostro. Mas esse aqui tá bom. Já deu aqui para resolver o problema do ferro. Finalizar o episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou. Watching it end.